retomando nosso ciclo anual de palestras do Centro de Comportamento, Centro de Estudos de Comportamento Político, na cidade do Rio. A palestra inaugural do segundo semestre, né, professor Renan Borba, Diferenciação e Alienação Partidária no Brasil. E queria primeiro agradecer imensamente, né, por estar aqui hoje, que veio para BH com uma maratona de atividades, embora não esteja 100% ainda recuperado, né, de uma gripe mais pesada, mais intensa, mas enfim. E antes dele começar a falar, começar com a exposição, só para fazer uma breve apresentação, ele é Juliano, professor da Universidade Federal de Santa Catarina, Departamento de Ciências Sociais, Sociologia e Ciência Política, e ele tem atuado nos temas de participação política, cultura política e comportamento eleitoral, entre outras, na área de comportamento político. Né? Lembrei hoje que eu participei da banca de mestrado e doutorado dele, minha primeira banca, faz tempo. E o Julian, ele é, dentro da área de comportamento político, uma espécie de homem do Renascimento, porque eu acho que já investiu em tantas sub-áreas, né? com ênfase mais recente, né? Depois se estiver errado, na área de comportamento eleitoral, com ênfase especificamente na área de identificação partidária, sentimentos partidários, antipartidarismo, né? Mas também anteriormente investiu bastante na área de participação política, no protesto político, em atitudes políticas, personalidade política, enfim, uma série de áreas, sub-áreas dentro da área maior de comportamento político ao longo de já algum tempo, né? Também não vou dizer há quanto tempo. Juliana é uma referência na área de comportamento político no Brasil, uma das pessoas que tem liderado o processo de formação e consolidação de uma rede de pesquisadores de comportamento político, tanto nos workshops nacionais que temos feitos, na BCP, em que ele foi coordenador durante, né, um certo tempo, agora coordenando o nosso GT de comportamento político na Ampox. Enfim, é um guerreiro aí, assíduo nessa, bastante aguerrido, melhor dizendo, nessa nossa militância no campo do comportamento político, né? E, enfim, é com imensa satisfação, a gente já vem estabelecendo contatos, né? Início uma parceria também, do ponto de vista de posição intelectual e troca de ideias, e para mim é muito prazeroso, enfim, também uma honra ter ele aqui hoje para estreitar ainda mais esse laço entre a Universidade Federal de Santa Catarina e a UFMG. Né? Espero que seja, né, o começo de, o início de trocas futuras que a gente vai ainda ir daqui para frente. Juliana, com você. Obrigado, Márcio, pelas palavras. Boa noite, gente. Queria agradecer por dar o convite e a oportunidade de estar aqui discutindo com vocês coisas que, acho que para alguns não são tão novas, né? Que já foram objetos de discussão em outros fóruns. Mas a oportunidade de estar discutindo aqui na UFMG essa temática relacionada à questão do partidarismo e o grupo de pesquisa que a gente tem feito relacionados a essa questão da relação entre eleitores e partidos no Brasil. Enfim, estreitando os laços e as pesquisas nessa área. Hoje à tarde a gente teve a oportunidade de participar da tese da Mariela, né? Então agora a gente conversar um pouquinho sobre esse trabalho em diferenciação e alienação eleitoral brasileira. Então, a ideia é, mais do que apresentar os resultados desse trabalho específico, na verdade, eu vou apresentar os resultados de dois
dois trabalhos, né? Um é que esse é o título da exposição, mas também vou aproveitar um pouco o tempo e apresentar alguns resultados específicos, os resultados também de um trabalho que eu estou desenvolvendo com o Mário e com o Edinaldo, relacionado à discussão entre tolerância e partidos políticos, que a gente apresentou na BCP duas semanas atrás. É um paper ainda em construção, mas também a ideia é um pouco... eu acho que os dois... Por que apresentar os dois? Né? Acho que os dois textos, os dois trabalhos, de alguma maneira, tentam cercar, tentam, na verdade, tratar de um tema, de um objeto, que eu ainda acho, né, estava falando bastante com o Mário ainda nos últimos dias, que a gente ainda não desenvolveu instrumentos heurísticos capazes de captar efetivamente o que está acontecendo, né, mas que é que está relacionado a esse fenômeno que a gente tem lê muito, ouve falar muito, briga muito com amigos, relacionado a essa questão do apartidarismo e o antipartidarismo, polarizar esse conjunto de coisas que estão acontecendo no Brasil mais recente, que estão associadas a um conjunto de sentimentos e atitudes negativas do eleitorado com relação à política e principalmente aos partidos políticos, e as consequências, seja em termos de outras atitudes políticas do eleitorado, seja em termos de determinados padrões comportamentais. Eu acho que uma possível consequência em termos de tudo isso que está acontecendo em termos de um possível padrão comportamental está dado aí, né? Quem está acompanhando um pouco o noticiário, quem está acompanhando um pouco as pesquisas, ou seja, entramos num processo eleitoral onde, pela primeira vez, desde 89, um candidato deliberadamente, né, explicitamente colocado como um candidato anti-sistema, anti-partido, anti-política, está em primeiro lugar nas pesquisas, em segundo lugar nas pesquisas eleitorais. Eu acho que as coisas estão relacionadas. E isso que a gente tem feito, na verdade, acho que aqui também tem, aqui no âmbito do programa, algumas pesquisas, eu falo especificamente do trabalho da Alder, também são direcionadas para esse fenômeno mais específico. Mas que ainda não temos um, seja um instrumental, seja adequado, seja evidências empíricas mais consolidadas sobre esse quadro mais geral. Então, eu queria, antes de falar sobre os textos propriamente ditos, fazer esse preâmbulo, né, colocando assim, situar o debate. Né, eu acho que onde que isso está inserido no atual debate político brasileiro. Acho que como é que essa discussão, acho que de alguma maneira ilumina, ajuda a gente a pensar algumas questões que estão acontecendo, e um pouco adianto a minha insatisfação, seja com nossos resultados, seja com a nossa ainda baixa capacidade de conseguir captar com os instrumentos que a gente tem a relação entre esse fenômeno, né, esse conjunto de sentimentos negativos do eleitorado com a política, né, e mais especificamente, né, mais direcionado aos partidos, e a relação disso com outros conjuntos de atitudes e com determinados padrões de comportamento. Né. Já adiantei um nexo causal que eu vejo entre isso e um padrão comportamental. Né? Um possível padrão comportamental que é uma escolha eleitoral que pode vir a acontecer, ou pelo menos tem se mostrado bastante sólido nas últimas pesquisas, que é um candidato antissistema com
potencial eleitoral numa eleição presidencial, né? Que eu acho que, lembrando aqui um pouco do trabalho da Alda, que a gente tinha oportunidade de ler duas semanas atrás, que na literatura sobre antipartidarismo, inclusive, muitos autores inclusive utilizam essa medida, né? Ou seja, ter o voto do eleitorado em partidos antissistema como um indicador de antipartidarismo. Então, feito esse preâmbulo, eu passo a apresentação do texto. Você quer que eu mude para você? É melhor te ajudar, Juliana. Deixa que eu fique aí quando precisar mudar, se minha vida que eu mudo. O nosso ponto de partida é um debate que tem acontecido, sobretudo, no debate teórico, que tem acontecido, sobretudo, no âmbito das democracias consolidadas, pelo menos desde a década de 70, do século passado, em torno daquilo que tem se chamado desalinhamento partidário. Né? Que é um processo que muitos autores começam a identificar. Um conjunto de fenômenos interligados e que muitos autores começam a tratar sobre esse rótulo, né, sobre esse conceito de desalinhamento, que é um declínio, um conjunto de fenômenos associados relacionados, por exemplo, ao declínio das taxas de comparecimento eleitoral nas democracias consolidadas, o declínio nas taxas de filiação partidária, o aumento da volatilidade eleitoral, e, sobretudo, o declínio no percentual de eleitores identificados com os partidos políticos. Né? Sobretudo aquela ideia, que deu origem àquela ideia de que a era dos partidos de massa teria chegado ao fim. Esse debate sobre desalinhamento, tem se dado no âmbito das democracias consolidadas, acabou produzindo, na verdade, um conjunto de diagnósticos bastante discordantes sobre as consequências desse fenômeno, sobre as causas e as consequências desse fenômeno para a democracia. Em termos de consequências, se as causas foram relativamente bem documentadas e há bastante consenso com relação a isso, estão relacionadas às mudanças demográficas, as mudanças na própria organização dos partidos políticos, que dependem cada vez menos dos eleitores e são mais direcionados para o Estado, a elevação do nível de escolarização do eleitorado, bom, isso tudo mudou o eleitorado, mudou os partidos e de alguma maneira, essa relação que foi muito forte durante um período significativo das democracias no século XX e deixou de fazer sentido. Se há consenso com relação às causas, há muito pouco consenso com relação às consequências desse processo de desalinhamento para a democracia. Né? Enquanto alguns autores, e aqui talvez o diagnóstico mais conhecido, né, seja aquele feito por um cientista político bastante conhecido, um dos mais populares entre nós, que é o Robert Putnam, né, que, em torno da discussão do capital social, em torno de toda essa discussão da importância dos vínculos associativos dos cidadãos para a sobrevivência da democracia, ele vai, na verdade, entender esse fenômeno, esse processo de desalinhamento, como, na verdade, como parte de um processo, né, de erosão das bases democráticas que estaria acontecendo essencialmente, né, num trabalho mais sistemático nos Estados Unidos, e depois vários trabalhos comparativos, né, orientados pela perspectiva dele também vão avançar nessa direção. A tese é que o desalinhamento partidário seria parte de uma síndrome de desengajamento, né, do eleitorado, que
vou utilizar uma expressão dele, cada vez mais estaria jogando o político sozinho, né? As pessoas cada vez mais estariam participando menos de tudo. E isso teria consequências sérias ou danosas para a democracia. Por outro lado, alguns autores vão entender esse processo como algo positivo para a democracia, né? Porque como o desalinhamento está ancorado, né, num processo de ampliação da mobilização cognitiva do eleitorado, né, do eleitorado que é mais escolarizado, mais autônomo, a ideia de desalinhamento seria, na verdade, significaria, sobretudo, que o eleitor estaria livre das amarras dos partidos para formar sua opinião e tomar suas decisões. Né? Ou seja, isso não significaria que o eleitor estivesse, na verdade, que este fenômeno colocaria em risco, ou pudesse colocar em risco a democracia, mas por trás desse processo estaria a afirmação de um eleitor mais autônomo, livre, e que estaria direcionando seus esforços de engajamento, seus esforços de participação para outras esferas, né? E não as esferas das organizações partidárias. Bom, e isso não é uma situação, uma discussão resolvida, né, no debate teórico sobre as consequências do desalinhamento. Recentemente, né, uma tese bastante importante, desenvolvida por um cientista político latino-americano chamado Russell Dalton, vai avançar em termos mais sistemáticos, num esforço de pesquisa empírica, comparativa, né, em várias democracias do mundo, na verdade, na busca de evidências, vai, na verdade, defender que existem evidências robustas de que esta segunda tese, né, essa tese de que o desalinhamento e o surgimento de um eleitor mais livre dos vínculos partidários era positivo para a democracia, ele vai defender que existem evidências robustas para várias democracias, particularmente no contexto das democracias mais exigidas. Né? E aponta num livro bastante, de 2013, em outros livros, evidências bastante interessantes, que ele vai dentro daquilo que ele vai chamar do novo eleitor apartidário, né, o eleitor independente. Que, ao contrário daquilo que a literatura da década de 70 apontava como eleitor independente, o velho eleitor independente, né, que era um eleitor desinformado, desinteressado sobre a política, desinformado, e, portanto, não tinha laços partidários por este fato, estaríamos assistindo, no contexto das democracias de hoje, nas democracias, no caso, dos países envolvidos, a emergência de um eleitor bem informado, interessado, só que faria suas escolhas por outros critérios que não os critérios de vínculos partidários. Ou seja, ou quando tinha vínculos partidários, esses vínculos partidários seriam efêmeros, muito ligados à conjuntura. O começo desse livro do Dalton é fantástico no sentido do entendimento desse processo, que ele vai mais ou menos contando uma historinha. Assim, eu começo esse livro com uma história de uma eleitora X. É uma jovem norte-americana, uma adolescente, né, que não me lembro de todo o detalhe da história, mas é mais ou menos assim, uma eleitora que, pela primeira vez, começou a se interessar sobre política na eleição do Obama. E ela resolve se engajar na campanha democrata e tal, participa, faz campanha com o Obama e tal, tal, e ela se interessa tanto por política, durante aquele processo, que ela vai estudar ciência política. E começa a ter contato com partidos, com a política, tal, tal, mas o que ele tenta contar é que ela é uma pessoa informada, se informa sobre política, se engaja na política,
escolhe um partido, participa de uma campanha, vai para uma universidade, faz campanha, mas essa relação, mas quando perguntada para ela sobre qual partido de defesa dela, ela não tem partido. Né? Ela se engajou na campanha do Obama como se alguém se engaja numa causa. Né? Mas não através daquilo que a literatura sobre identificação partidária apontava lá na década de 60, a identificação como um ato, quase como um ato que o indivíduo leva para a vida inteira. Né? O eleitor partidário como aquele cara que nasce democrata, é filho de uma família democrata, nasce democrata, na escola vai conviver com coleguinhas de classe, vai ter vínculos, na verdade, mais de amizade mais com coleguinhas democratas. Tem um livro do Donald Green, né, que ele começa o livro, na verdade, com uma pesquisa onde ele vai estudar através de pesquisas de painel durante mais de 30 anos, né, Corações e Ventes, acho que é isso, né? E ele vai mostrar assim, que um indivíduo adulto, é muito provável que um eleitor adulto democrata ou um eleitor adulto republicano fosse filho ou seja, saber na pré-escola qual era a identificação partidária do pai era um indicador muito forte para saber 30 anos depois qual era a identificação partidária do filho. Ou seja, ele carregava aquilo consigo quase como uma herança genética. E o que o Dalton vai dizer nesse livro? Isso acabou. Né? Mas isso não necessariamente é ruim para a democracia. Por quê? Porque essa menina que fez campanha com Obama, ela é tão mais democrática, tem uma atitude tão mais favorável à democracia, porque ela se envolve em várias causas, ela participa da política, ela protesta, ela é tolerante e tal, mas ela não tem vínculos fortes com partidos. Enfim. Esse é o plano de fundo do debate, né? E tem sido relativamente testado, tem sido objeto de vários testes empíricos em vários contextos. E mais recentemente, dois autores, né, fizeram uma discussão no contexto europeu, né, que é esse ponto de partida do nosso trabalho, que é essa discussão sobre as consequências do desalinhamento. Ou seja, o desalinhamento partidário estaria gerando um eleitor mais... esse eleitor que sai dos partidos, né? Então, esse cara que deixa de ter a sua identidade constituída em torno da identificação com os partidos, ele é um eleitor, utilizando a expressão desses autores, indiferente em relação aos partidos, porém interessado, participativo e democrata, ou esse eleitor que sai dos partidos, ele é um eleitor alheio e alienado em relação à política, em relação aos partidos. Quais as consequências do desalinhamento? Né? Isso que eu colocava antes com relação ao plano de fundo. O que esses autores da Sonneville e Rude vão fazer para o contexto europeu é testar um pouco as chamadas consequências do desalinhamento em torno dessa distinção entre indiferença e alienação. Então, o ponto de partida do título da exposição está em torno desses dois conceitos. A indiferença como o eleitor indiferente em relação aos partidos, ou seja, no sentido de que faz pouca diferença para ele o partido A ou B, mas esse eleitor não é alheio aos partidos. Ele faz suas escolhas a partir de determinados critérios. Em geral, um critério central que tem sido utilizado pelo eleitor é, por exemplo, o critério de avaliação de desempenho. Já o eleitor alienado,
ele é um eleitor alheio em relação aos partidos e à política. E o que esse estudo da Sonia de Rui vai fazer é testar para o continente europeu se esse processo de desalinhamento estaria levando ao conduzindo o eleitorado à indiferença ou à alienação. Né? Então, cada uma dessas duas dimensões, dessas dimensões tem uma conotação, né? Uma conotação normativa mais positiva, né? E a outra uma conotação negativa, dentro daquilo que eu falava antes, ou seja, uma visão de que esse processo conduz a um risco para a democracia, ou que esse processo conduz a uma... Só para... Então, o que nós tomamos como ponto de partida esse estudo, o que a gente tentou fazer é verificar, no caso brasileiro, na verdade, tomando os dados do Brasil a partir de 4 ondas do Instituto Eleitoral Brasileiro, é muito difícil falar em desalinhamento partidário num contexto de baixa institucionalização democrática, né? Como é o caso brasileiro, como é o caso de toda a América Latina, porque é meio um contrassenso, né? Falar, por exemplo, ou seja, falar em desalinhamento significa falar em contextos que em algum momento da história foram alinhados, né? No caso latino-americano, né, onde os sistemas partidários são sistemas frágeis, né, fracamente institucionalizados, é questionável sequer a ideia de que houve, em algum momento, um alinhamento entre eleitores e partidos. Né? Então, falar em desalinhamento para muitos é até um contrassenso. Mas o que a gente toma como ponto de partida é essa ideia de que, no caso brasileiro, havia um sistema partidário que, pelo menos desde a redemocratização, a literatura reconhecia como estando em processo de estruturação, né? Esse processo de estruturação vinha sendo reconhecido pela literatura a partir de vários indicadores, e que pelo menos de 2013 para cá, né, mais houveram já flutuações bastante significativas que vão ter a ver com os dados aqui desde 2000, os contextos aí de maior crise que envolveram o PT, ocasionaram essas flutuações, esse sistema dá sinais de desalinhamento, né, dá sinais de um declínio mais estrutural desses processos. Então, se o eleitor... que está fora, que não possui vínculos partidários, quem é esse eleitor, e tentando entender, daí, diferenciando esse eleitor em termos de grupos de indiferentes e alienados, e qual seria o perfil desses dois tipos de eleitores, né? Em contraposição ao eleitor identificado com os partidos. Então, eu já falei sobre isso, né? Então, desalinhamento partidário é o pano de fundo dessa discussão, né? Um debate localizado nas democracias consolidadas. As evidências empíricas mais robustas estão nesse livro do Dalton, de 2013, e esse artigo da Sonia Vili Hugg, de 2016, tenta fazer, para o contexto europeu, uma, na verdade, de alguma maneira, precisar melhor o argumento do Dalton, em contraposição aos críticos da tese, da visão positiva do desalinhamento, verificar essas duas possíveis dimensões. Né?
Adianto que a visão deles, para o contexto europeu, vai no sentido, os resultados empíricos desse trabalho da Zona de Guto, vão no sentido pessimista, ou seja, que o eleitor que está saindo dos partidos políticos no contexto europeu é predominantemente o eleitor que está migrando para, está se tornando alienado. Né? No caso das Jovens Democracias, já falei um pouco sobre isso também, não há consenso sobre iniciar ou não o desalinhamento partidário. Né? O partidarismo no Brasil é minoritário e concentrado. Por que minoritário e concentrado? Né? Ou seja, em torno de 35-40% do eleitorado brasileiro tem alguma identificação com o partido. Né? Isso flutua muito ao longo do tempo. Né? Chegou ao patamar mínimo aí, desde o processo de democratização aí após 2013, né? Tem recuperado agora, 2016, 2017, recuperou, os de partidarismo subiram novamente. E uma coisa que também é bastante conhecida da literatura é que parte, vamos dizer, pelo menos metade, em torno da metade dos eleitores identificados com partidos políticos no Brasil são identificados com o PT. O PT estrutura, ou seja, muita literatura sobre o sistema partidário, né, aponta o papel do PT como estruturador do sistema, seja como em termos ideológicos, né, aquilo que o Singer chama como espinha dorsal do sistema partidário, né, definia todos os outros por ele, pela autolocalização, pela localização dele à esquerda, pela organização partidária, pelo comportamento parlamentar, mas também no eleitorado, o PT estruturou o sistema partidário brasileiro porque ele define em torno de, ou seja, parte significativa do metade do eleitorado identificado com o partido é identificado com o PT. Né? E, portanto, por isso que, por exemplo, a crise pela qual o PT passou, tem passado nos últimos anos, na verdade, ela é responsável por abalos sísmicos, né? No contra quem estuda partidarismo, vê que, de repente, as taxas de identificação partidária no Brasil caem significativamente. Por quê? Porque o PT, 2006, crise do Mensalão, está lá embaixo. 2014, Petrolão, está lá embaixo. Depois volta. Né? Então, esse processo da estruturação do sistema e no eleitorado feito pelo PT, então, tem um papel significativo. E o que nós fomos, na verdade, e nos últimos anos, só para... Então, esse processo de 2006 para cá, né, que o PT, essas duas crises, né, 2006, de 2014 para cá, provocaram perdas significativas, vamos dizer, de vínculos de eleitores com o PT. Particularmente, a partir de 2010, começa a ganhar força, né, o Zucco, quem assistiu, ó, o professor César Zucco da FGV, da BCP, ele fez uma exposição falando um pouco sobre essa discussão também, vai apontando, na verdade, que essa história do antipetismo que a gente começou a falar mais a partir de 2010, mas não é um fenômeno recente, ou seja, desde a história, desde a afirmação eleitoral do PT, o antipetismo caminha junto com ele, ele apenas... Então, à medida que o petismo vai se ampliando no eleitorado, o antipetismo também foi se ampliando, mas, de fato, ou seja, de maneira como um fenômeno, né, como relevante em termos de estruturação de opinião, de estruturação do comportamento do eleitorado, acho que as coisas ficam mais visíveis a partir de 2010, né, quase como uma clivagem no eleitorado brasileiro. Né? E tem também sido objeto de estudo, né, ou seja, entender quais as causas e consequências dessa questão. Enfim, partindo dessa discussão, nós fomos tentar estudar aqui no Brasil quem são os alienados e quem são os indiferentes partidários, e caracterizando os perfis, verificando os padrões, possíveis padrões e consequências do desalinhamento.
Como é que a gente operacionalizou, né? Como é que a gente mediu essa ideia de indiferença e de alienação partidária? Nós tínhamos, nós construímos 4 medidas, duas de indiferença e duas de alienação. Uma medida de indiferença, que a gente está chamando de indiferenciação geral, o ESEB, que é esse estudo eleitoral brasileiro, ele tem uma pergunta, uma pergunta sobre o eleitor gostar ou não de um partido através de uma nota que esse eleitor dá ao partido. Partindo dessa pergunta da nota, né, então ele trabalha com a nota de 12 sobre 12 partidos, né, os 12 principais partidos na eleição de 2014. Né. Partindo dessa nota aos 12 partidos, nós, como é que nós calculamos uma primeira medida de indiferenciação? O que é o eleitor que diferencia os partidos como princípio? É o cara que consegue dar uma nota, vamos dizer, se eu dou nota 10 para um partido e dou nota 0 para o... Quer dizer, eu dou nota 10 para o partido que eu mais gosto, nota 0 para o partido que eu menos gosto. Ou seja, eu vejo diferenças significativas entre o partido de minha preferência e o partido de que eu não tenho preferência. Isso é o leitor que diferencia. A medida de indiferença, então, toma como base a diferença das notas atribuídas à questão sobre gostar de algum partido em escala de 0 a 10 para os 12 partidos. Então, quanto maior for a diferença entre as notas atribuídas ao partido que mais gosta e menos gosta, menor é a diferenciação. Ou seja, se o eleitor da nota o partido que ele mais gosta é o PT e o partido que ele menos gosta é o PSDB e ele dá notas iguais para os dois, nós tomamos como ponto de partida que ele é um eleitor no ponto máximo na escala de indiferenciação. Ou seja, gostar ou não daquele partido não tem qualquer diferença para o eleitor. Considerando a polarização, essa é uma medida que nós tomamos, na verdade, de empréstimo do trabalho da Sonneville e Hur, que eu falava anteriormente, e nós criamos uma medida alternativa tomando apenas o PT e o PSDB. Então, pegando apenas os dois partidos, uma coisa que a gente chama de indiferenciação PT e PSDB, considerando a relevância dos dois partidos nas eleições brasileiras recentes. Pode passar. A segunda medida é a alienação. Né? Aqui, então, se a indiferença, a alienação, a ideia é que se o eleitor são duas medidas. Uma medida de alienação radical, a ideia de que, considerando a pergunta se o eleitor gosta, o exército tem duas perguntas sobre preferência partidária, como eu falei. Se tem algum partido que o eleitor gosta e se tem algum partido que represente a maneira como ele pensa o mundo. Se a resposta for negativa em relação a essas duas questões, nós atribuímos como isso de alienação radical, ou seja, se não existe nenhuma preferência, nenhum partido que tenha cumpra qualquer um desses dois atributos, ele é um alienado radical. E a alienação, a medida 1 de alienação é quanto menor a nota do partido que mais gosta, mais alienado é o eleitor. Ou seja, se ele gosta muito do PT, porém ele dá nota 0 para o PT, ele está localizado no ponto mais alto da escala de alienação. A nossa hipótese geral é que, contrariando as expectativas
de que existiria, que existe, de maneira contrária àquilo que a literatura internacional aponta em termos de evidências empíricas, né, com relação a essa ideia de um eleitor indiferente como um eleitor informado, interessado, participativo, porém que não utiliza o partido como atalho informacional, ou como atalho de decisão, que seria distinto do eleitor alienado, que é o cara que não se interessa, não gosta e não vota, não comparece, não participa. Então, que seriam fenômenos distintos em termos de bases e de causas e em termos de consequências. A nossa hipótese geral é que, no caso brasileiro, o fenômeno da alienação e da indiferença seriam, na verdade, sintomas de uma mesma doença. A doença relacionada, talvez, a um fenômeno que eu já falei lá no início, que a gente talvez ainda não esteja sabendo como tratar, mensurar. Eu faço votos que a Audrey consiga descobrir isso na tese dela, né? Eu acho que ela vai estar a caminho. Que é esse sentimento de descrédito, de descrença, esse sentimento generalizado de alinhamento do eleitor em relação à política, em relação às instituições democráticas e as consequências disso. Então, um pouco essa ideia de uma expectativa de que seriam determinantes semelhantes para ambos os fenômenos. E também utilizamos algumas medidas aí de atitudes políticas e medidas sociodemográficas para estudar os perfis desses, os determinantes, né, desses tipos de eleitorado. Então, aqui uma distribuição daquela primeira medida de indiferenciação geral. Então, naquela escala de 0 a 10, aquela primeira medida que a gente falou, como é que se comporta isso? Né? Então, a cada coluna, né, corresponde a um ponto da escala. Então, aqui o ponto 10, né, é o cara que menos indiferencia os partidos. Menos indiferencia os partidos. Então, um fenômeno que dá para notar aqui é que, vejam, 2002, afirmação eleitoral do Lula, vitória eleitoral do Lula, PT chega ao poder. Uma diferença, o gráfico desloca para lá, né? Uma forte diferenciação, vou dizer, no ponto máximo da escala dos eleitores em relação aos partidos. 2006 inverte completamente. Né? O que nós temos aqui? Né? Eleição pós-mensalão. 2010 inverte de novo, com menos intensidade que 2002. E 2014 inverte novamente, mesmo assim, com menos intensidade que... Dizer, aqui já temos, já estamos num contexto de petismo, antipetismo e uma bandeira mais forte. Então, e isso, para todas as medidas, essa variação, como a gente vai ver, ela vai estar presente. Aqui, a medida de indiferenciação em relação ao PT e PSDB. Né? Então, aqui a média de indiferenciação, né, que vai de 0 a 10 entre PT e PSDB. Então, novamente, a indiferenciação entre os dois partidos cresce maior em períodos de crise política. A nota do PT oscila sempre negativamente com relação aos períodos de crise pelas quais passou o PT, mas ainda mais forte, né, 2006
2006, 2014. E o PSDB sofre oscilação apenas em 2006. Na nota, em termos de sua nota, né? Um aspecto interessante é que, e isso se vale para toda a discussão sobre quais as consequências do declínio, da crise pela qual passa o PT, da crise que o PT passa, ou tem passado no eleitorado nessas conjunturas críticas, né? Um fenômeno interessante é que, tanto em 2006 quanto em 2010, nenhum partido ganha um declínio da identificação partidária do PT. Né? É como se esse eleitor, utilizando aquela expressão do Richman sobre a saída, voz e lealdade, né? Como se esse eleitor que era leal ao PT, quando ele resolve sair quando ele, vamos dizer, se incomoda com aquela história do mensalão, ele sai do sistema. Opta pela, vamos dizer, troca a lealdade pela saída. Nenhum partido ganha com a crise do PT. Aqui a pontuação da alienação geral, aquela medida da nota ao partido que mais gosta. Aqui, novamente, né, a alienação cresce em momentos de crise, né, cresce mais em 2006 que em 2014. Pode passar. E aqui a alienação radical, né, que aqui há essa medida de um partido que... Existe algum partido que representa, algum partido que gosta e algum partido que... E aqui a medida de alienação, né, que é resultante dessas duas, dessas duas, do eleitor não ter nenhum partido que pense, nem um partido que gosta como que ele gosta. Novamente, também cresce nesses dois momentos. O que nós vamos fazer depois é verificar um pouco, através de modelinhos de regressão, quais seriam os preditores, então, da indiferenciação da indiferenciação e da alienação. Aqui apenas com a pergunta, apenas com a diferenciação, e depois na tabela seguinte é para a alienação. Vamos na primeira? Então aqui, só para verificar, a expectativa, considerando a literatura internacional, como eu estava falando, como dizer, a expectativa que o cara indiferente no Brasil, o eleitor indiferente no Brasil, a expectativa da literatura internacional é que o eleitor indiferente seja esse eleitor informado, democrata, mais escolarizado, e, portanto, na verdade, seria um eleitor que apenas não tem o partido como critério de escolha. Né? O que nós encontramos, né, nos dois modelos, no eleitor que é indiferente em relação a todos os partidos, considerando a primeira medida, né, e a medida só com relação ao PT e PSDB, é que no caso brasileiro, nenhuma dessas expectativas com relação à ideia da indiferença, expectativas com relação ao eleitor indiferente se especifica. O que a gente encontra? Né? Efeitos semelhantes para a identificação geral entre PT e PSDB, porém maiores para os modelos gerais.
quanto maior a idade e o interesse por política, maior a chance dos eleitores diferenciarem os partidos. Ou, pelo contrário, né? Ou seja, quanto mais interessado na política é o eleitor, mais ele vê diferenças entre o partido A e o partido B. Ou, na medida geral, na primeira medida, né? Entre o partido que ele mais gosta e o partido que ele menos gosta. Um segundo modelo, isso aqui no texto que eu passei, a gente não tinha usado essa medida. Que foi um segundo modelinho utilizando uma medida de mobilização cognitiva, que é uma variável composta, utilizando a interação entre escolaridade com interesse por política. A expectativa aqui, com base na literatura internacional, é que o eleitor indiferente fosse esse eleitor com maior mobilização cognitiva. O cara que é interessado e escolarizado fosse mais indiferente. Se o Dalton tivesse razão aqui para o Brasil. Né? E o que a gente verifica é o contrário, os efeitos são negativos. Né? Ou seja, quanto mais o cara é mobilizado cognitivamente, mais ele diferencia os partidos. Seja a diferenciação geral, seja a diferenciação entre PT e PSDB. A medida de alienação. Da mesma forma, os resultados são muito semelhantes, com exceção, aqui são modelos, aqui é o modelo binário e aqui é o modelo logístico, né? Porque a alienação radical é uma variável binária. Então, quanto maior a idade de interesse por política, menor a chance do eleitor ser alienado, né, da mesma forma, ou seja, o mesmo princípio da medida anterior. E o mesmo acontece com relação à mobilização cognitiva. Né? Porém, para a alienação radical, além da idade de interesse por política, vemos também que a alienação é menos provável entre os homens, bem como aqueles eleitores que preferem e aderem à democracia. Ou seja, quanto mais democrata é o eleitor, menos alienado ele é. Aqui, claro, isso vai de acordo com as expectativas do modelo teórico que em relação a esses dois perfis. Então, para concluir, né, o que a gente pode, confrontando os resultados desse trabalho com aquilo que a gente identifica, por exemplo, em teses como a do Dalton, ou mesmo em teses como esse estudo que eu mencionei da Zonneville e Rude, para o contexto da Europa. Primeiro, né, que é difícil falar de um processo de desalinhamento partidário, inclusive, em contextos como o nosso, mas temos sim um contexto de flutuação bastante significativo na relação entre eleitores e partidos, e isso tem acontecido principalmente em contextos de maior crise política pela qual o Brasil tem passado, especialmente nos anos 2006 e 2014. Isso tem afetado essencialmente o PT, e por consequência, como a gente já falou anteriormente, toda a relação entre eleitores e partidos. Nos modelos que a gente criou, tanto o idade, interesse por política e mobilização cognitiva são predictores comuns que foram testados tanto para indiferenciação quanto para alienação partidária. Mais especificamente, o que o nosso trabalho, na verdade, se diferencia do trabalho da RUG e da Zonneville e do diagnóstico do Dalton é que os eleitores mais com relação à ideia de indiferenciação. Ou seja, os eleitores tanto os eleitores alienados quanto os indiferentes têm basicamente o mesmo perfil. Né?
um perfil de que está ligado a um alinhamento em relação à política. Né? Isso parece bastante importante no sentido de diferenciar esse processo que está acontecendo no Brasil daquilo que acontece no contexto das democracias desenvolvidas. É claro que estamos falando de um debate que estava acontecendo nas democracias desenvolvidas pré-ascensão da extrema-direita na Europa e pré-Trump. Né? E todo esse debate que está acontecendo em torno do populismo. Né? Eu acho que isso tem mudado, inclusive, este quadro para deste debate também para o contexto dessa democracia. A questão, eu acho que é avançar um pouco nessa discussão em torno de quais os efeitos da crise atual sobre o eleitorado, né? Ou seja, que tipo de consequências pós-2014, ou seja, esses dados são medições feitas no exército em 2014, e muita água rolou de lá para cá. Né? Eu acho que esse sentimento, né, de antipolítica, antipartido, se acentuou de 2014 para cá, e eu acho que a questão é um pouco tentar mensurar um pouco isso em termos de consequências. Eu vou passar. Falei quanto tempo? 5 minutos. Em 10 minutos eu fecho. Eu falo só alguns. Pode primeiro. Esse aqui? Não, esse. Nesse segundo. Esse segundo dado, na verdade, é um trabalho feito com o Mário e com o Edinaldo, que a gente apresentou na BCP agora, há 2 semanas atrás, e ele vai nesse conjunto de tentativas de estudar esse fenômeno do. Vamos dizer, do que eu falava ali da ideia do desalinhamento, né? Ou seja, da perda de vínculos dos eleitores com os partidos. E, particularmente aqui, a gente está querendo, na verdade, analisar de maneira mais extrema a questão, particularmente, a tentativa de mensurar a desafeição do eleitor em relação a alguns grupos, né, e analisar algumas medidas de tolerância do eleitor em relação a alguns desses grupos, verificando, então, essa relação entre desafeição partidária e tolerância política no Brasil. Então continuando um pouco essa discussão que eu falava no início sobre esse processo de crise. Então, particularmente, nosso ponto de partida era uma pergunta que foi incluída no LAPOP de 2017, graças ao esforço do professor Mário Fux, que foi o eleitor sendo perguntado, né, falando de alguns grupos de pessoas, poderiam informar quanto gostam ou desgostam dos estados abaixo, numa escala de 0 a 10, no qual 1 significa desgosto muito e 10 significa gosto muito. Então, eram 5 grupos. Né? Então, pessoas que defendem a legalização do aborto, pessoas que defendem o regime militar, comunistas, petistas ou simpatizantes do PT, PSDBistas ou simpatizantes do PSDB. Logo depois, era perguntado os indivíduos se posicionaram com relação ao grupo que menos gosta, com relação a alguns direitos desse grupo.
né, a posição do eleitor com relação ao direito desse grupo. Então, falando do grupo de pessoas que o senhor menos gosta, e uma escala de 1 a 10, no qual 1 desaprova fortemente e 10 significa aprova fortemente, o quanto o senhor aprova o direito das pessoas de votar, de fazer um discurso público, ou de concorrer a um cargo público. E os resultados são esses, né? Então, aqui, gente, o resultado não é... o que deve ser analisado é que aqui é aqueles que escolheram os que defendem a legalização do aborto como grupo que menos gosta, os que defendem o regime militar como grupo que menos gosta. Então, para todos eles, é o percentual dos que defenderam... Oi? Sim. Ele voltou... O que é interessante é que permite somar e chegar a uma medida de desafeição partidária, né? Ou seja, somando aqueles que não gostam de petistas com que não gostam de personalistas, nós temos em torno de 40% dos respondentes que manifestam posições antipartidárias. E quem são esses grupos que são desafetos em relação aos partidos políticos, né? Que escolheram os partidos como grupo principal de desafeição, né? Então, uma primeira aproximação é verificar então, com relação ao conjunto dos desafetos partidários, com relação a essas dimensões aqui, né, sexo, idade, sexualidade, ideologia, interesse político, diferencial, democracia, né, quais eram as características desse grupo. E a gente verifica que os homens e aqueles menos interessados por políticas são aqueles que menos, são os mais desafetos em relação aos partidos. Quando a gente diferencia esses grupos, né, entre os antitucanos e os antipetistas, né, então, as mulheres apresentam maiores chances de, tanto de serem antitucanas ou... de serem tanto antitucanas quanto antipetistas. O interesse político diminui a chance de ser antipetista, e aqueles com maior adesão à democracia têm menor chance de manifestar sentimentos negativo em relação aos simpatizantes das duas legendas, ou seja, quanto mais democrata, quanto mais adere à democracia, menor a rejeição, seja a petista, seja a tucano. Essa segunda parte é... toma em consideração o somatório daquelas três perguntas com relação aos direitos, do grupo de maior desafeição, falar, concorrer a um cargo público, e aqui o que dá uma medida de tolerância do eleitor em relação ao grupo de desafeição. Aqui, ou seja, numa escala de 0 a 10, ou seja, quanto mais próximo de 10, mais tolerante em relação ao grupo. Os grupos de... os dois grupos vinculados aos partidos políticos são os grupos... que apresentam uma pontuação mais baixa na escala de tolerância, ou seja, são os grupos mais intolerantes, né? O que se coloca como uma forma bastante radical de antipartidarismo, já que, além de expressarem antipatia, né, ou seja, de definirem esses grupos como um grupo que não gosta de desafeição, isso também envolve a negação desses três direitos políticos
para os membros ou simpatizantes desses grupos. Né? Então, ou seja, o cara não gosta de petista e, dizer, numa escala de tolerância política, vamos dizer, considerando um conjunto de grupos, o conjunto de 5 grupos ali listados, aqueles que escolheram os petistas ou os tucanos, ou aqueles que escolheram os partidos, são os mais intolerantes. Então, o próximo passo foi, considerando os diferentes vínculos possíveis de relacionamento de eleitores com os partidos, né? Por que vínculos possíveis? Né? O eleitor pode ser indiferente em relação ao partido, o eleitor pode ser desafeto em relação ao partido, o eleitor pode ter preferência partidária. Qual a relação desses grupos com atitudes de tolerância política? Então, aqui, com base naquelas 3 perguntas sobre tolerância política que eu listei anteriormente, né, aquelas, o direito de votar, de participar, aqueles dos grupos votarem e participar. O somatório das perguntas de tolerância dos diferentes grupos se constituiu uma medida de uma escala, de um índice de tolerância política, onde se colocou como, no modelo, né, aquelas variáveis de idade, escolaridade, ideologia, interesse política, sensação de segurança, adesão à democracia, geração, como preditores de interesse de tolerância política, e se colocou também uma medida de desafeição partidária, né? Aquela medida de... Então, uma medida que considera os diferentes vínculos dos eleitores com os partidos, considerando aquela medida de desafeição. Isso tomou como referência aqueles que são antipetistas, tanto aqueles eleitores que são antitucanos e antipetistas, né? Se diferenciou desses grupos, os grupos que são anti-PSDBistas, mas não os caras que são anti-tucano, mas não são anti-PT, os caras que são antipetistas, mas não são anti-tucanos, e os que nem são nem anti-tucano, nem anti-petista. O que que o que que os dados apontam, né? Que numa escala, num modelo linear, o que é interessante aqui, ou seja, tomando como categoria de referência, na escala, na explicação da escala de tolerância política, aqueles que não são que não são desafetos, ou seja, que não colocam os partidos como objeto de desafeição, né, são muito mais tolerantes do que, em termos de estatisticamente significativos, que aqueles que são antitucanos e antipetistas. E mais, né, os mais tolerantes são aqueles, vamos dizer, além de serem aqueles que... Então, além do cara, quanto mais não antipetista e não antitucano, mais tolerante, e isso se agrega a essa dimensão de, principalmente, adesão à democracia, ou seja, então, quanto mais democrata, quanto mais o cara adere à democracia, e menos ele coloca os partidos como objeto de afeição, mais tolerante ele é. Nós construímos também 2 modelos. Um modelo que substitui isso aqui por um modelo de indivíduo ter ou não preferência partidária, e um segundo modelo que inclui preferência pelo PT ou pelo PSDB, e os indivíduos sem preferência como grupo de referência, né? E nenhum desses modelos, nenhum desses tipos de vínculo dos eleitores com os partidos teve efeito sobre a medida de tolerância. O que leva a gente a concluir, considerando esses dados, acho que é uma conclusão muito preliminar, né, que o que produz,
principalmente considerando esse fato, ou seja, o cara que não tem, o cara que não é desafeto em relação aos partidos, ser mais tolerante, o cara que não é desafeto e adere à democracia, ser mais tolerante, que o que produz a intolerância não é a indiferença em relação aos partidos, ou o indivíduo ter algum tipo de preferência partidária, pelo partido A, ou B ou C, o cara ter preferência pelo PT, ou pelo PSDB. Fundamentalmente, essa atitude de intolerância política está ligada a atitudes de desafeição, que significam ter preferências fortes, porém negativas, com relação aos partidos. Então, um pouco o que... Um indicativo desse trabalho, acho que uma linha que a gente vai estar tentando desenvolver, é essa relação entre esse sentimento de desafeição, ou seja, esse sentimento de desafeição dos eleitores em relação aos partidos como um todo, né? Essa dimensão da intolerância política. Como eu falei, isso são tudo tentativas de se chegar, eu acho que há maneiras de se chegar ao entendimento das causas e consequências desse fenômeno que eu elenquei lá no início da fala, sobre uma possível, quase que de uma, como é que eu vou dizer, de um estado atual da sociedade brasileira em que há uma rejeição, né, eu acho que bastante expressiva do conjunto eleitorado, ou de parcelas expressivas do eleitorado, em relação à política, em relação às instituições democráticas, e que possíveis consequências isso podem ter em relação a determinados padrões comportamentais, né? Eu acho que um possível nexo entre isso, eu acho que um momento eleitoral que se aproxima, mas também eu acho que outras evidências empíricas para além do momento eleitoral são passíveis de verificação empírica, né? E eu acho que a tarefa daqueles que estão tão dedicados a pesquisar, como aqui acho que eu vejo o pessoal do SECOMP e outros grupos, é tentar entender esse fenômeno de diferentes maneiras, de diferentes abordagens, de maneira entender um pouco melhor o que se passa no Brasil hoje. Obrigado, Luiz. Primeiro obrigado, Guilherme. Aluno da minha disciplina de gestão, depois, ao sair, assim aqui, tá? Por exemplo. Eu me esqueci de informar vocês, que têm participado do nosso ciclo, que o nome do ciclo desse ano, né, nosso ciclo anual de palestras sobre comportamento político, é Pensando o Brasil Hoje, o que a ciência política tem a dizer. Então, muito feliz, vamos dizer assim, esse tema abordado pelo Julien hoje, né, que se encaixa muito bem com a nossa proposta. Eu vou abrir para perguntas. Eu sei que o pessoal de gestão tem aula agora no segundo, né, no segundo tempo, mas a gente vai levando enquanto tiver aqui um quórum razoável. Eu vou abrir para questões. Perguntas, considerações, enfim, observações para o professor Julien. Eu vou abrir. Tem que ser no microfone. Tá, eu vou abrir. Claro que eu não vou criticar o meu próprio trabalho, eu vou criticar o primeiro. Vamos
então, e aí, você vai querendo, eu circulo. Tá. É, vai escrevendo pessoas que tiver interesse? A minha questão em relação à sua apresentação é o seguinte. E você mesmo fez essa afirmação. Ou seja, o framework, o arcabouço de desenhamento partidário, ele não se aplica muito bem em democracias mais jovens como a brasileira. Porque a suposição é que houve alinhamento em algum momento. Suposição de um alinhamento de longa duração, de um sistema partidário também. E o que remonta, inclusive, é as questões que a gente discutiu hoje na marca de tese. Mas ela já até esqueceu da defesa da tese hoje. Mas remonta a essas questões de uma constante, de algo enraizado, de algo que seja estruturante. Se você está num contexto em que você não tem algo de estruturante, o que é permanente é a volatilidade, né? Um quadro partidário que parece que vai estruturar, né? Como você meio que justificou o enquadramento da apresentação no Brasil, haveria um início, né? Mas o que é verdade é que esse início já caminhou com quase fim e que talvez daqui a 10 anos vai, né, a gente vai reiniciar no caminho de estruturação. O fato é que a gente não tem esse quadro de longa duração, como no caso europeu e norte-americano, de que da existência de um alinhamento robusto, né, um sistema partidário com ofertas, com identificação partidárias em relação a pelo menos dois ou três partidos, enfim, com partidos que têm enraizamento social relativamente consistente, enfim, aquela série de... E que isso esteja associado a uma duração, a longa duração no tempo. Então, se a gente não tem esse pressuposto, né, eu penso até... Enfim, como é que a gente vai falar de um indivíduo livre das amarras do partido, se ele nunca teve amarrado ao partido? Né? Eu penso as pessoas que estiveram, que estão aqui, que nem conhecem esse debate. Chega a ser estranho, né? Tipo assim, não, no Brasil, como é que a gente pode usar um framework que pressupõe que as pessoas da década de 50, 60, 70, 80 tinham um partido como referência, estavam identificados com os partidos, frequentavam os clubes dos partidos, enfim, conversavam com pessoas cujos pais eram já, como você falou no texto do Green, o melhor preditor do que o jovem é hoje, é o que os avós eram, né? O que se aproximou um pouquinho, o que começou a se aproximar um pouco disso era o PT, que a gente tem algumas evidências de que pais petistas, né, têm uma propensão de seus filhos também serem petistas. Mas isso dá numa proporção meio menor, muito pouco expressiva, e que não dá para explicar muita coisa, a não ser um estudo específico sobre o PT. Então, eu me pergunto como é que dá para sustentar e interpretar os achados à luz de uma teoria do desalinhamento, dado que esse fenômeno não seria apropriado, vamos dizer assim, para pensar, no mínimo teria que ser qualificado, eu diria, né? E que isso, de alguma forma, implicaria numa nova enquadramento dos achados, a interpretação dos achados. Então, por exemplo, quando vocês falam, e aí é a conclusão, basicamente. Deixa eu ver se eu acho aqui. Conclusão. No caso brasileiro, parece que a falta de ligação com os partidos e os interesses sejam sintomas do mesmo problema, com raízes mais profundas e assentadas sobre um crescente desencantamento, desencanto como dos cidadãos em relação ao funcionamento concreto das instituições políticas em uma verdadeira quebra de expectativas. Eu diria, a minha sugestão é que não se trata apenas de um desencantamento, de uma reação, né, à crise, mas da ausência, usando o termo do Dal, que você citou hoje, uma ausência de reservatórios de expectativas confiantes. É o quadro da não existência de uma estruturação da competição ou de uma consolidação de cargo, do quadro do sistema partidário ou de uma presença dos partidos no eleitorado, né, que estariam explicando as atitudes atuais. Não é que antes os partidos... A falta dessa estrutura, dessa relação estruturante
entre partidos eleitorados, né? Quando vem uma crise, esse desencadeamento seria muito mais a reação a uma crise num cenário de fragilidade dessa relação de partidos eleitorados do que de um desalinhamento. Quer dizer, não se encaixa bem para mim a narrativa de desalinhamento para explicar isso. Muito pelo contrário, é muito mais a narrativa de uma ausência original de alinhamento. Por isso é que uma crise implica na ruptura, no desencantamento e tal. E até porque os dados que vocês mostram, vocês falam sobre isso, eles apontam muito mais na direção de um declínio do vínculo dos petistas com o PT, né? Basicamente é isso, até porque não transfere para outro partido, né? Do que um desalinhamento geral. Porque o desalinhamento, na verdade, é declínio do PT, quando ele ocorre. E ocorre no momento de crise do PT. Porque o pouco que a gente poderia falar de alinhamento no Brasil era o alinhamento com o PT. Mas também recente. Então, e concluindo, para também não me alongar tanto, eu me perguntei qual seria o fundamento da suposição de que o cara que gosta ou desgosta igualmente dos partidos é um eleitor atento, é o eleitor que é autônomo, é o eleitor que é crítico. Né? E eu chego à seguinte conclusão. Isso é verdade quando não há um nivelamento por baixo. Porque a indiferenciação pode ser resultado de eu desgostar igualmente dos dois, nota baixa para os dois, ou eu gostar muito igualmente dos dois. Eu dou 10 e 10, indiferenciação. Dou 0 e 0 também. Né? Eu acho que essa diferenciação só seria um sintoma ou uma característica do cidadão mais atento, mais digital, quando os níveis não são muito baixos. Né? Porque se o quadro é de uma população que coloca todo mundo para baixo, iguala e diferencia no zero, eu não posso crer que esse cara seja um cidadão crítico, atento, mobilizado, coisa do tipo. E que me parece, vocês não mostram isso no teste, mas me parece que esse vai ser, se revelar como caso brasileiro. A diferenciação é por baixo. Não sei, é uma suposição. Então, moral da história, a diferenciação só é boa se a população dos partidos não é tão baixa. Eu não sei qual seria o limite. Não estou dizendo que também ela é boa quando é tudo alto, porque eu quero dizer sim, eu também a atitude. Mas, enfim, seriam essas questões. Tem mais dois? Vamos abrir, depois você responde. Boa noite, meu nome é Hamilton. Um pouquinho longe. Como você disse, entre 2014 e 2018, muita água passou por baixo dessa ponte. Tanto por causa da ponte do PT, nesse par, né? Quanto para a ponte do PSDB. E é essa ponte que eu quero frisar aqui. Você falou, você deu a pesquisa, o experimento, foi pautado pela dicotomia PT-PSDB, ou seja, petismo versus plano de petismo. Só um parênteses antes, questão do PT, também tem a ver com o Lula, né? Não se discute se o PT é maior que o Lula ou se o Lula é maior que o PT. Isso é um país muito óbvio hoje, por ocasião dessas eleições e das conjunturas que se formam. Mas em relação ao PSDB, percebe-se que o PSDB atingiu seu auge, a partir do momento que ele perdeu a presidência, ele atingiu seu auge em 2015, né, com o impeachment. Teve a eleição de 2014, né, que o Aécio Neves quase que conseguiu, com uma margem pequena de votos, entrou como oposição forte ao PT, ao governo Dilma, ao segundo governo Dilma, depois teve impeachment, o auge. Só que aí a Lava Jato penetrou no PSDB também, teve o auge notado, notório do Aécio, né, que acabou que dinamitou a credibilidade do PSDB. E, ao mesmo tempo, o Bolsonaro, a eminência do Bolsonaro, que a meu ver, está roubando o protagonismo antipetista do PSDB.
Se você fizesse essa decisão a partir de 2019, por exemplo, você colocaria PT, PSDB ou PT, Bolsonaro, PT, PSL? Eu sou Sabrina, sou do Terário do FG, na minha pergunta, eu acho que ela tem até um certo gancho com a pergunta anterior, porque vai mais no sentido das inferências da conclusão desse seu trabalho, que, grosso modo, né, você coloca que essa desafeição partidária, ela se encontra mais os grupos que são mais intolerantes, ela pode ser um indicativo de que essa rejeição em relação às instituições democráticas é o que tem sido visto, né, quase como uma conclusão, uma sequência assim, de mecanismos, pelo que eu quis entender. E a minha questão é trazer esses dois grupos, né, que a gente sabe que são tão distintos, que são os antifetistas e os antipsdbistas, assim, como um grupo de aspectos intolerantes da partida, né, da posição partidária, não seria, como posso dizer, não seria deixar de considerar um conjunto de preferências, assim, e ameaças distintas, são grupos muito distintos, ainda que tenham uma certa semelhança no sentido antipartidário. E aí a minha questão seria, será que também tem a ver com uma certa reivindicação democrática por parte de um dos grupos, assim, pelo menos, ao invés de simplesmente uma rejeição às instituições democráticas? Tem mais uma? Olá, meu nome é Thiago. Eu não sou das ciências políticas, eu sou dos estudos do discurso na letras, certo? Do quê? Análise do discurso na letras. Eu queria saber se realmente a gente pode falar em uma filiação ao partido no Brasil, isso não seria uma coisa mais próxima do que os americanos entendem como partido político? Não seria mais palpável falar em uma aversão ao partido que realmente uma adesão a uma causa, a um partido? Será que não seria uma adesão no Brasil ou uma falta de adesão às grandes figuras que representam os partidos? O desenraizamento de um partido não poderia ser o desenraizamento de uma grande figura que estivesse naquele momento no partido, por exemplo, o PDT, ele tem o Leonel Brizola como uma grande figura, e outros grandes caciques. O PSDB, sempre várias figuras são evocadas. Fernando Henrique Cardoso, queira ou não, há algum tempo Aécio Neves, agora nem tanto, Geraldo Alckmin, figuras como se fossem figuras messiânicas, aquelas pessoas capazes de resolver o problema do povo brasileiro. Quando existe uma uma falta de identificação entre uma figura grande em um partido, o eleitor não poderia sair desse partido, então, em vez da pessoa ela se identificar com a causa do partido, não estaria se identificando com uma falta de uma grande representatividade dentro daquele partido? Mais alguma para concluir? Bom, eu sou o Pedro, acabei de me formar aqui na Ciências Sociais, sou aluno do Magno, eu gostaria de te fazer duas perguntas, assim, uma primeira muito grande, mas de caráter operacional, assim, saber se esses grupos vão reconhecer uma possibilidade na próxima rodada do LAPOP incluir essa questão de novo de intolerância, porque é uma questão muito boa, né? E me parece que depois que a gente fez essa eleição, né, com esses candidatos que estão aí, me parece que seria muito oportuno, de fato, resgatar essa temática da intolerância, associando ela ao comportamento eleitoral, quer dizer, vendo como que isso se reproduz na preferência por determinadas candidaturas, né, com os grupos mais anti-establishment, né, assim,
aí saber se vocês vislumbram isso e se acham que é uma possibilidade de pesquisa interessante. Quer dizer, vincular isso aí à boa tolerância, né, à boa tolerância da natureza. Bom, e a outra seria, pensando em ideologia, né, e em tolerância, pensar, eu vejo, por exemplo, o modelo ali, vocês colocaram ideologia, né, para ver esse índice de intolerância, né? Mas talvez se ao invés de fazer uma escala de intolerância, os mais intolerantes em relação a todos, pegar alguns grupos por grupos de objetos de intolerância, por exemplo, pegar os objetos mais à esquerda, assim, por exemplo, que são a favor do aborto, comunistas e petistas, que são, digamos assim, objetos mais ligados à esquerda, né? Aqueles que são anti isso, de um lado, e do grupo os que são pro Estado militar, PSDBistas, quero não falar memória, se quiser, agrupar por grupos de objetos de desafeição, grupos ideológicos de objetos de desafeição, e ver os efeitos da ideologia sobre isso, talvez se desse um efeito mais significativo, assim, quer dizer. É isso, assim, quer dizer, como vocês vislumbram a continuidade, né? Os desdobramentos dessa agenda de pesquisa, esse agrupado nesse sentido, e pensar no comportamento eleitoral em si, parece ter sentido. Então, fechamos, né? Não, começar pelo. Eu acho que. Começar pela questão do. Eu acho que essa. Realmente, essa bateria de tolerância tem algumas, particularmente quer dizer, os grupos de desafeição ali, eu acho. Meu desejo é que continue, né, que seja ampliado, inclusive, isso para outros grupos e que a gente possa aperfeiçoar, inclusive, as medidas, seja com relação aos grupos de desafeição, e seja com relação às medidas de tolerância. Eu acho, particularmente, que a medida de tolerância, eu tenho algum desconforto com ela ainda, que eu acho que ela não consegue captar, estava falando com o Mário algumas vezes sobre isso, o exemplo é que o WBS tem uma pergunta, tem uma bateria sobre tolerância social, né? Aquela assim, você gostaria que um imigrante fosse seu vizinho, tal. Que eu acho que aquela bateria consegue, em termos de tolerância social, eu acho que ela é muito objetiva, ela consegue, na verdade, vai ao cerne do. Eu tenho minhas. Que o nível de complexidade da pergunta dessa com relação aos três direitos, né, não exatamente vai no âmago da ideia de tolerância política. Eu não sei, é um chute no escuro que eu estou dando aqui, mas eu acho que eu quero falar, tem que avançar nessa medida. Nessa medida. Com relação à questão de voto, eu fiz para o workshop do ano passado lá do Rio, fiz brincando uns testes, e os efeitos foram muito interessantes. Só que o problema é que era uma pergunta de 2017 para o voto em 2014, né? Mas eu lembro que para o voto em Aécio, mais importante do que qualquer variável de preferência partidária, de ter ou não preferência, ou qual partido tivesse preferência, era ser antipetista. Se colocava essa, a variável de grupo de desafeição como preditor, ela se tornava como maior preditor do voto em AES. Enquanto Dilma. Preferência pelo PT era maior do que o efeito de ser preferência pelo PT ficava mais voto em Dilma do que ser anti-Tucano. Eu acho que aí tem alguns rendimentos que eu acho que dá para, se faz um ano eleitoral, dá para analisar algumas coisas bem, bem interessantes nessa questão.
Com relação ao Thiago, eu não sei se eu entendi bem a pergunta, Thiago, mas um pouco tomando essa... É um pouco a ideia, acho que entendeu qual o significado da ideia dos vínculos entre eleitores e partidos. Se o vínculo ele realmente é um vínculo com o partido, é um vínculo com uma pessoa que represente o partido. Eu não me identificaria com o partido, mas identificaria com aquela pessoa que está dentro do partido. Por exemplo, o petista. Sem o Lula, não é um petista. Eu acho que isso aí é uma questão não resolvida ainda. Eu acho que a Maria chega a tocar um pouco nessa na tese que ela teve de defender agora tarde, um pouco dessa questão, dessa relação entre personalismo e partidarismo, né, no caso dos sistemas partidários da América Latina, onde essas coisas estão muito, estão muito imbricadas, né, ou seja, o vínculo do eleitor é com a identificação, né, com uma instituição é muito ligada a uma determinada figura, ou seja, em que medida o petismo é petismo ou o petismo é lulismo, né? Sabe o quanto de lulismo tem no petismo? Não, sabe o que me fez fazer a pergunta? Foi uma fala do Jacques Wagner de que se o Lula ele não fosse o candidato e o povo soubesse disso, que o eleitorado do PT iria se dissipar. Uma reportagem que saiu essa semana, além da sua fala. Eu acho que ainda... mas eu acho que as coisas estão muito imbricadas e nós não temos ainda, no caso do PT especificamente, eu acho que essa eleição pode ser um teste disso, né? O quanto de petismo existe além do lulismo, por exemplo. Mas, no caso do nosso sistema partidário e dos sistemas partidários fracamente institucionalizados, como toda a América Latina, essa relação está muito... entre identificação com o partido e determinadas lideranças está muito imbricada. Tanto é indicador disso que nas pesquisas de opinião, se tem os dois cenários, com e sem Lula. E sem Lula, você tem o Haddad, que lá embaixo, 3%. Sendo que no cartão onde o entrevistado vê, que ele é perguntado, ele vê o cartão, o pendrive, sabe, sei lá, tem lá, pergunta Haddad do PT, entre aspas. Porque se o eleitor fosse petista, ele veria o PT e por associação, se não tem o Lula, o PT, então votar no Haddad. Só que essa transferência não acontece. Só tem a acontecer se o Lula se associar ao PT. Deixa o professor agora. Em relação à questão do anti-PT e do anti-PSDB, se tem... se eu entendi, né? Assim, colocar esses dois grupos numa medida genérica de desafeição partidária e colocar isso como preditor de intolerância, isso não seria tentar botar coisas diferentes dentro de uma mesma medida, assim, mais ou menos isso, né? Eu acho que sim, pode esconder, mas eu acho que talvez a riqueza da medida, quando a gente diferencia os grupos ali dos quatro perfis, talvez seja essa junção, ou seja, independente do tipo de qual grupo partidário estaria desafeto, mas o fato dele ser desafeto, escolher um partido como objeto de desafeição, isso, independente de um partido à direita, de um partido de grupos ligados ao PSDB ou ao PT, aumenta muito as chances de ter atitudes intolerantes. Então, assim, eu acho que
eu vejo pelo outro lado, acho que o ganho da junção das coisas. O fato do cara é que escolhe os dois como objeto de atenção, sim. Escolhe um e outro, a combinação de uma. Eu penso que assim, eu gosto dessa parte que você faz essa diferenciação, né? Os dois juntos separados e um definido com o outro, eu achei assim, muito válido essa leitura. Mas, um pouco além dessa questão, eu me peguei um pouco nessa sua fala, que também faz com que seja talvez um cenário generalizado de rejeição às instituições democráticas. Eu fiquei pensando que existe uma fase também de reivindicação democrática, às vezes, quando você se põe numa situação de intolerância. Porque existem outros conjuntos de preferências e ameaças também implicadas, por exemplo. Tem uma atitude de intolerância em relação a direitos que podem ser negados, assim, depender da sua, do seu perfil. E você tem uma atitude um pouco mais intolerante, digamos, em relação a isso. E às vezes um grupo específico, um partido específico, ele pode representar um conjunto daquelas preferências que podem ser negadas, em termos de direito. E eu não acho que isso necessariamente seja um cenário antidemocrático, assim. Não é uma rejeição de preferências democráticas, talvez seja o contrário, seja uma luta, uma reivindicação democrática. Acho que isso é uma questão para ser. Tentei perceber se hoje faria sentido trabalhar com a mesma distinção ali, na medida de diferença entre alienação, né? Ela foi feita em 2014, né, e considerando aquele processo de estruturação do sistema em torno desses dois partidos. Eu acho que a gente está num cenário que a gente não sabe exatamente o que vai acontecer, e eu acho que, de qualquer forma, se for mantido essa agenda, né, do tentar acompanhar um pouco esse processo de evolução desses grupos, né, de indiferentes, de alienados e tal, e mantendo-se a medida no survey que a gente está analisando, dá para fazer qualquer teste para qualquer outro tipo de grupo. Então, acho que o teste vai ser feito de acordo com do tipo de pergunta que a gente quer responder. Se o cenário eleitoral muda, a gente consegue, na verdade, verificar essa questão para outros. Eu me perguntei isso porque, mais minha pergunta, né? Isso. Porque, por exemplo, eu sou um eleitor de direita, conservador. E eu percebo, principalmente nos últimos tempos, que pelo tom que o candidato presidencial do PSDB, um tom de mais baixo, de conciliação, mais morno, é uma aproximação com o PT. Isso é visível. O tom antipetista que o PSDB adotava antes diminuiu bastante. Então, a percepção do cidadão eleitoral de direita, de centro-direita, que vai de centro para a direita, está sendo captado pelo Bolsonaro, com um discurso mais duro, mais veemente com relação ao enfrentamento da esquerda, do socialismo, do comunismo, que o PSDB está faltando. Então, isso poderia trocar nessa variável, o PSDB, se realmente acontecesse, fosse um eleito, se o Alckmin perdeu, por exemplo, São Paulo, ele pode perder o governo de São Paulo, que foi escapo, enfim, isso pode ser que tenha que mudar. A medida é flexível o suficiente para captar qualquer avaliação desse. No quadro do sistema. Quanto a isso? E com relação ao Mário, eu acho que realmente essa discussão sobre
o desalinhamento, tomar como ponto de partida esse cenário do debate europeu norte-americano sobre os partidos, traz algumas dificuldades. Um cenário que a gente nunca foi alinhado, mas aqui eu acho que o que eu quero justificar é que o tipo de abordagem, o tipo de estudo que é feito ali, na verdade, não precisa, seria possível justificar o tipo de teste que é feito ali para estudar indiferença, alienação e partidarismo, sem ter que recorrer ao debate sobre a desalinhamento. Ou seja, o cara que está fora dos partidos, seja o indiferente em relação a ele, seja o que está fora efetivamente, o alienado radical, eu não necessariamente preciso recorrer ao debate sobre alinhamento e desalinhamento para estudar as atitudes, o perfil e as consequências comportamentais desse eleitor. É claro que esse gancho com a discussão sobre desalinhamento coloca muito lança muito a questão sobre as expectativas normativas que se tem. Interpretação usada, né? Que você espera que vai achar. Porque só faz sentido a gente, porque só faz sentido o esforço que a gente tem que fazer para encontrar essa associação entre indiferença e expectativas positivas em termos de comportamento com relação a embutido nesse pergunto. Está embutido nisso. E com relação à medida de indiferença, realmente faz sentido discutir a medida, talvez o modelo 3, considerando, botando o limite da indiferença apenas da indiferença positiva. Mas como a gente estava tentando mais replicar o modelo, a medida da Sonia Greenberg, a gente utilizou aquela ideia geral, né? As notas de supostão. Talvez tematizar essa coisa de como é que é a aplicação disso no Brasil, quer dizer, por 10% do problema, te dá mais liberdade até de falar, não, agora a gente vai definir graus de diferenciação, porque nesse caso é importante considerar isso, dada a diferença. Enfim, aí muda toda a forma de interpretar os dados, as expectativas são diferentes, tá? Quando você coloca no centro, esse modelo aqui tem que ser adaptado, pelo menos, para entender. Não tem a expectativa que as pessoas sejam, que a diferenciação signifique autonomia, blá, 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 atenção e tal, porque a gente não sai de um quadro de amarra, de vínculo entre eleitores e partidos, a gente sai de um quadro de algo. A gente tentou fazer um pouco isso na hipótese. É o seguinte, olha, que aqui essa é um sintoma de uma mesma doença, mas fez menção. Não, é isso. Obrigado, gente.